Say your glory, activate your me. Say you, say me. Say to kill together, as you need. I have began, and I fought and prayed. When I fall, me no way. When I fall, I'm ready to say, it's for you. You, say me. Say to all me, I meant you need. Always me right upon. All night, we sit on getting us me out of pure and shine. Qual é a próxima? Pula a próxima. If you don't have more for us today. Ai, eu te amo no mundo mais que ser. It's I, your only to me is my final. It means free, I'm there from sin. Eu fio em mim no mundo e na existência. Momento de amor. Ai, eu fio em mim no mundo longe de Deus. Ai, eu no mundo longe de mim, meu pai. Eu vivo fora, a terra que sei. És meu mundo, és meu filho, onde és meu filho, nas melhor. És meu. Ah, tá bom. Vai emocionar. E agora o que, é que a gente faz para contratar os seus serviços? Se você cantar, eu, telefone para contato. www.ative.com.br Samartano, Clube Gerentor, muito obrigado pela presença. Fazendo shows, quantos shows por mês? É, 12 shows por mês. É show pra caramba de graça, não paga nada.